o modelito. Olha, pessoal. Hoje o dia inteiro de caipira. Porque já como tá chegando o dia de fazer o vídeo de caipira, então eu tô vestida de caipirinha. Olha, que linda. Dá um desfile aí pro pessoal. Que linda que ela está. Olha o chapeuzinho, olha o vestidinho dela. Esse chapeuzinho aqui, ele é uma tiara. Ele já é antigo de Tanto que dançou caipirinha. Dançou quadrilha na escolinha, né, filha? Gente, quando eu era criança, eu usava esse daqui na minha colinha velha. Essa daqui, ó. Eu usava isso na minha colinha velha. Quando chegava o dia de caipira, a gente usava tudo isso daqui. Minha irmã... Então, agora a gente está no mês, né, das quadrilhas, né? Como a criança não está podendo fazer quadrilha na escola, ela está se apresentando aqui para vocês de uma forma de caráter caipirinha, né? Para que vocês a vejam, né? Gente, a gente comprou várias coisas de caipira, porque já como que a gente vai fazer o vídeo aqui em casa, porque lá na caipira não vai ter parede. Não vai ter quadrilha na escola, né? Porque lá não vai ter mesa, lá não vai ter parede pra gente colocar o chapeuzinho pequenininho. Exatamente, tem que ser um local que dê para fazer. E como não está tendo aula para as crianças, Vanessa, vamos lá, diga pro pessoal o que você vai fazer hoje. Gente, hoje a gente vai pintar desenho tipo macaquinho, casinha, a Elsa. Gente, qual é a sua princesa favorita? Ou o seu brinquedo favorito de princesa, ou macaco, ou casinha? Se você gostar mais de princesa, você quer ver aqui no meu sininho. Ele tá aqui em cima. Escreve no comentário, aciona o sininho das notificações. E clique na minha carinha para eu não perder nenhum vídeo novo. E também já vai clicando no meu sininho que tá aqui em cima. Já vai deixando um like, porque, gente, daqui a pouco eu chego a 20 milhões de inscritos no canal, porque eu quero muito você. Eu desejo amor e muita felicidade no coração. Isso, vamos lá para a pintura. Ela vai fazer essa pintura da Elsa já bem rapidinha. Agora eu vou pintar aqui a perna dela, né, gente? Um tom de pele, né? Que ela está pintando ali, pessoal. Ó, gente, um tom de pele. Gente, agora eu vou pintar o vestido dela, que sempre ela usa azul. Mas às vezes quando eu não sei mais. É azul mesmo. Mas nos vídeos, a capa dela, nos vídeos quando ela não é rainha, ela tem a capa roxa. É verdade. Porque ela não vira rainha, porque ela não vira Elsa, ela usa uma capa. Mas nesse daqui, ela já é rainha já. Que olha só o vestido. Olha que lindo. Então, pessoal, ela tá fazendo hoje uma pintura a lápis. Gente, eu vou dar 10 minutos pra vocês que ver no canal. Mas diferente, com todo o amor no carinho. Porque hoje, já como que é dia de caipira, eu vou fazer bem rápido a Elsa antes de terminar o vídeo. Isso. Antes de terminar Então, o canal. vamos contar lá pro pessoal. E aí? Gente, agora eu vou contar sério. De verdade, é sério agora, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Conseguiram dar o seu like? Então já se inscreve no canal. Clica no sininho na notificação para não perder nenhum vídeo novo. Minhoquinha de minhoca. Isso aí, vamos lá. Rapidamente ali a Elsa já, que depois ela tem um outro, né? Então ela já que é tá. uma casa e uma casa. Ela vai tentar fazer um pouco bem fraquinho, mas bem rapidinho, sem muitos erros, rápido e sem erro, para que ela possa passar depois pro próximo desenho. Gente, porque a Elsa, eu não vou. Ela vai
demorar muito, porque olha o tamanho do vestido dela. Isso. Então, até você, se você quiser, você gostaria de terminar ela depois e partir para o macaquinho? Sim, Pode vamos. ser, né? Então vamos lá. Eu vou pegar aqui já o material e você vai passando a tinta aí, né? Ela vai. Enquanto eu pego o materialzinho, ela vai passando ali rapidamente, né? Que aí ela não finaliza agora, mas depois ela vai finalizar. Gente, agora eu vou pegar o caderno com a minha Isso. avó e vamos com uma faquinha. Agora ela vai mostrar pra vocês o outro desenho, né? Gente. Que esse é o... Vira o macaquinho pra cá primeiro. Gente, esse é um brinquedo Aí. que ele é um macaco, é um brinquedo macaco. Que sabe que ele tem assim, ó, ele fica batendo a mãozinha? É esse o tipo de brinquedo que eu acho que vocês nunca viram na sua vida. Agora vai lá, ela vai fazer o macaquinho da melhor maneira possível, pra ficar bonito. Tem que usar o tom marrom, se o tivermos. Se não tiver, a gente usa outro tom, mas vamos lá, vamos pintar. O importante é estar fazendo. Gente, eu vou fazer um macaco de amarelo. O importante é estar fazendo algo, né? Vou pegar esse pincel aqui que é o mais molinho faz da terra. Então, vamos lá, para dar o tempo certinho. Vamos tentar fazer o E melhor. quem gosta de macaco, se inscreva no meu canal. Gente, já vai compartilhando o meu vídeo. Vai dando like, porque eu amo fazer vídeo. Isso aí, pessoal. Ela tá até a caráter hoje. Vestidinha de caipirinha, entendeu? Gente, ele tem umas florzinhas que parecem um cogumelinhos, olha. Pra homenagear vocês, pessoal. Gente, gente, quem você já tá no seu dia de caipira o dia inteiro, coloca uma roupinha de caipira, um chapeuzinho, gente, ou se você já tiver um chapeuzinho antigo, tipo uma tiara, ou se você quiser usar, fazer assim, tipo, amarrar o cabelo, fazer Duas assim, Maria Chiquinhas, né, duas também. Maria Chiquinha. Se você quiser fazer assim mesmo, se inscreve no meu canal. Fica ótimo. A criança economiza tendo as coisas em casa, né? Utiliza e passa aquele momento da quadrilha, que ele não tá podendo ir para a escola, né? Então a criança tá fazendo isso em casa. Isso é muito bom, não pode ficar parado, não. Esse negócio de só celular toda hora, não. Celular é bom, mas não o dia inteiro. Gente, e já vai falando pra pessoa que fica só no celular, que faz pra mãe dela pegar o celular dela, ou jogar fora, ou quebrar ele com uma tela enorme. Aí a criança faz vídeo. Isso. Porque faz mal, né? O dia todo de celular, né? Faz mal pra gente, vista. faz mal pros olhos. Você vai ter que colocar colírio muitas vezes, você não vai ver nada. Vai ter que usar óculos e não vai conseguir pegar nada. E não se diverte, porque só celular não tem diversão, né? É. Tem que divertir lá fora também, correr pra lá e pra cá. Gente, Olha, que lindinho o amarelinho. Qual vai ser a outra cor agora? gente, eu acho que eu vou colocar mais só um Mais tiquinho. umzinho? Só um pouquinho. Deixa eu colocar Sempre derrama de pouco, porque essa colinha ela é super rápida. Gente, Dá um pinguinho, ela já vai. Aí, viu como que ela é boa? Ela é Gente. ótima. agora sim. Gente, e depois eu vou terminar isso tudo. Isso. Depois que eu finalizar para eu poder pintar junto com a minha Exatamente. Então, pessoal, é isso aí. A Vanessa está dizendo que ela vai terminar depois, avó. Junto juntamente. com a vovó, gente. Gente, agora preciso de um copo de água para lavar esse pé. No momento, coloque ele ali. Aí vamos mandar uma mensagem para as crianças, né, Vanessa? Sim, gente, já molhei o Já, então tá bom. Volta aqui. Aí, Gente, olha, se você precisar secar ele, você vem aqui, ó, dá uma comidinha rápida. ela deu uma sumidinha. Volte rapidinho, que você sumiu e vai voltar. Vai voltar, ela Gente, voltou. eu usei a toalha mesmo do meu vô, porque aqui não tem toalha
bom. Agora aqui eu vou pegar preto. Gente, comenta aqui nos comentários ou para eu pintar o pé ou para eu pintar a roupa. Eu já vou dar mais 2 minutos para vocês escreverem. 1, 2, você escolher para eu pintar o peito de roupinha. Então bora, roupinha. Pega gotinha igual você fez, né? E o pincel fará o trabalho. Pintar ele bem bonitinho, para que ele seja um macaquinho bem arrumadinho, né? Gente, aqui a cara deu um pouquinho de borro, mas ela vai ficar assim mesmo, porque a pele do macaquinho vai ser amarelo. E já como que não tem marrom, Isso. Aí, então, ela vai coisando ali, né, de preto também. Tem a ver, o preto é bom também. Gente, o preto, ele faz parte do arco-íris. Gente, na verdade eu amo todas as cores, menos o preto. Mas, gente, eu também gosto de preto. Esse pincel, ele é bem legal, ele é bem firme, né? Esse maiorzinho. Esse aqui eu acho que ele é mais firme, não sei. Gente, mas eu acho que esse... Nossa. Esse aqui, nem ouse passar na roupa, nem ouse. Eu esqueci de pegar o necessário, mas tá bom. Então você faz o seguinte, agora vamos mandar uma mensagem para as crianças e nós vamos continuar isso aí a tarde toda. O que eu quero dar para você é muito coração. Eu vou fazer até o emojinho dele. Muito coração e muita paz e amor. Gente, eu tô fazendo bolinhas aqui, olha. Aí, pessoal, ela vai fazer uma dancinha. Não vai ter uma dancinha, não, caipira? Uma dança da nossa caipirinha, Vanessa.